Alô, Nação Azul, agora começa aí o episódio 10, episódio não, é Episódio 10, episódio 10, do Vamos lá, vamos lá, Bicho. besta. Isso. Alô, Nação Azul, agora começa aí a edição 10, não é capítulo 10, não? Sou traíra. Alô, Nação Azul, agora começa o episódio 10 do Vamos lá, Bestia. Tava fazendo gracinha, fez isso. Com certeza a gente fica ansioso, principalmente quando o jogo é 21 e 45, né? Parece que passa tudo, tudo, mas não dá 21 e 45. É um horário horrível, né, para se tanto para quem vai assistir como vai jogar. Mas a gente sabe que tem que transformar a ansiedade em trabalho. A gente tem feito um trabalho brilhante essa semana. Os jogadores fizeram um treino ontem maravilhoso. A gente sabe que é difícil. A equipe do Boca é uma grande equipe, mas nós acreditamos que com a força da nossa torcida, né, que todos os ingressos esgotaram, a gente tem plenas condições de reverter o placar e conseguir a classificação. Eu acho que o que mais influencia positivamente é que os jogadores querem, a gente da diretoria, a torcida, todo mundo quer que o futebol seja decidido dentro de campo. Mas eu acho que o Dedé jogar é se fazer justiça. É uma motivação a mais, tanto que é uma motivação a mais até para o torcedor, que em menos de 24 horas se esgotaram os ingressos. Eu acho que nunca aconteceu isso no Cruzeiro. Pra você ter ideia, acabou mais rápido que vai acabar a final da Copa do Brasil. Que o torcedor está com vontade que seja feita justiça. E a justiça, a gente tem qualidade no time para fazer a justiça. Que não adianta você querer fazer justiça se o time não tem qualidade. O nosso time tem qualidade e mais, sabe respeitar o Boca para se fazer a diferença no placar. Que isso é importante também. Para você virar o placar, você tem que conhecer o adversário. E nós conhecemos a qualidade do Boca. Ainda não, porque a gente assumiu e não tinha um centavo nos cofres do Cruzeiro, né? Pelo contrário, todo mundo sabe a situação. Agora é hora de falar de coisa boa, né? Mas a gente espera um 2019 melhor ainda. A gente sabe que o que foi feito está sendo positivo, porque a gente está brigando aí na Copa do Brasil, né? Temos grande chance de passar hoje, quinta-feira, na Libertadores. Mas a gente sabe que pelo que é o Cruzeiro, a torcida, a marca do Cruzeiro, dá para fazer mais. E a gente tem certeza que com esses próximos anos aí, nós vamos estar reforçando o elenco e reforçando o Cruzeiro também, em termos de estrutura, em termos de melhorias, né? Eu acredito muito que a gente, da agora para frente, cada ano vamos ser mais forte. Na verdade, foi meio por acaso, né? Eu não estava querendo mais, não tinha intenção de trabalhar com futebol novamente. Mas o presidente Wagner, né, ao lado do Serginho, lançou a candidatura do Wagner e aos poucos eles foram me convencendo a coordenar a campanha. E nessa coordenação da campanha eu pude conhecer o que é o Cruzeiro politicamente, né? São muitos conselheiros apaixonados pelo clube, que vive e luta por um Cruzeiro melhor. Então eu vi que o Cruzeiro não estava num caminho que podia dar alegria para a torcida e para o conselheiro. Então, o meu desafio foi atender a pedido de vários conselheiros e do próprio presidente eleito para tocar o futebol, porque a gente sabia que ia ter que fazer o futebol sem dinheiro. E eu fazia isso no Ipatinga, né? Eu fazia o futebol sem o dinheiro. E a gente espera que, da agora para frente, o dinheiro possa vir, porque tem várias contratações aí que a gente quer fazer, mas infelizmente não temos o dinheiro. Mas eu acho que o maior desafio é atender à vontade da torcida, porque a torcida realmente, o que ela faz nos jogos é de arrepiar. No primeiro jogo que nós eliminamos, se não me engano, o Flamengo, que nós imitamos a seleção da Islândia, aquilo para mim eu já tinha vivido vários momentos especiais, né, no futebol, mas para mim aquele momento ali até hoje foi o mais especial, ver o que a torcida fez. Isso realmente dá um ânimo, dá um gás a mais para que a gente possa trabalhar dia a dia mais forte. Eu acho que primeiro a gente tem que reconhecer que a unanimidade ela é burra, né?
Mas nesse caso meu aí específico foi por causa da política. Por eu ter sido coordenador da campanha do presidente e a gente ter vencido as eleições, algumas pessoas que tinham o Cruzeiro como um brinquedinho na mão, tanto que nós vamos divulgar os números agora financeiros do Cruzeiro e as pessoas vão assustar com a dívida do Cruzeiro. Mas essa dívida também não assusta a gente, porque pela nossa marca, isso não é dívida. O Cruzeiro tem uma marca muito grande. E você sempre conquista as pessoas com a verdade. É você trabalhando, mostrando que tem o conhecimento. Eu acho que o grande feito nosso foi ter renovado com o Mano e com o Fábio, coisa que para trás a gestão anterior não ia fazer por questão de custo. E eu sempre lancei, quando eu assumi, um ditado. Dinheiro traz dinheiro. Se você monta uma equipe forte, você vai trazer dinheiro. Então o Cruzeiro já arrecadou aí quase 45, 46 milhões em premiações. E hoje nós estamos rigorosamente com tudo em dia. Principalmente as premiações, que é um direito do atleta. Ele que traz o valor maior de dinheiro, quem conquista para o clube é o atleta. Então a nossa gestão preocupa primeiro em pagar o atleta. E isso está dando um resultado muito grande. Os jogadores têm prazer de vir treinar. E eu acho que um feito que aconteceu agora em 2018 muito grande é que mesmo o Cruzeiro tendo ganho a Copa do Brasil ano passado, não fez uma campanha assim ruim no brasileiro, o Cruzeiro não tinha aquela carisma de novo nas arquibancadas, né? Não tinha uma empatia do clube com a torcida. E esse ano, graças a Deus, todos os chamados, a torcida tem atendido. A gente acredita que em 48 horas vão se esgotar os ingressos da final da Copa do Brasil. O jogo do Boca se esgotou, né? Em 24 horas os ingressos. Então a gente fica muito feliz com essa empatia da torcida com o clube e dos jogadores também para com o clube e, de modo geral, os funcionários. Eu acho que o Cruzeiro é isso aí, é uma grande família. A gente tem aí pela frente uma luta muito grande financeira, mas eu acredito que com o apoio da torcida nós venceremos. Eu acho que vestiário é para poucos, né? Não adianta, eu falo que existe curso na CBF, existe curso em várias faculdades sobre gestão de futebol, mas nenhum curso no mundo vai ensinar uma pessoa a saber o que é um vestiário, a saber frequentar e lidar num vestiário. O vestiário é um ambiente do atleta. Se você não souber entrar e viver ali dentro do vestiário, você atrapalha. E graças a Deus, desde o meu início de carreira como dirigente, seja como presidente ou agora como gestor do futebol, eu tenho essa facilidade. Mas porque eu acredito que eu sou também um cara da verdade. Eu gosto sempre de, por bem ou por mal, eu gosto sempre que se prevaleça a verdade. E a verdade nem o tempo destrói, porque a verdade é aquilo que está acontecendo e é aquilo que você cumpre, é aquilo que você assume. Então eu acho que os jogadores nossos, jogador sabe a pessoa que está chegando por perto. Você pode saber que qualquer pessoa que aproxima do vestiário ou do clube, o jogador ele sabe quem são as pessoas. O jogador vive um mundo ali muito fechado, que é o certo, né? Se o torcedor pudesse saber tudo que acontece também nos bastidores do futebol, eles iam ver que a luta é muito grande, principalmente nós que estamos fora do Rio, do eixo Rio-São Paulo, né? É uma luta muito grande. A luta para cancelar esse cartão aí do Dedé foi muito grande, mas desde o início a gente acreditava. No outro dia o Dedé me perguntou: tem chance de cancelar o cartão? Eu falei: vai cancelar o cartão, vai anular o cartão, porque nós tivemos a felicidade de ter um presidente agora na Conmebol honesto. Então o presidente da Conmebol, ele é honesto, ele viu que não foi só um erro, ele não pode assumir, mas todos viram que aquele ali não foi um erro, porque não foi divulgado para o torcedor, mas o VAR, os árbitros do VAR falaram para o árbitro do jogo que não foi nada, que foi um choque normal. E ele consultou o VAR porque ele viu o sangue no goleiro. Então ele pensou: pô, é a chance de eu expulsar o Dedé, o zagueiro do Cruzeiro. E ele viu que não teve nada e achou que poderia expulsá-lo por causa do sangue. Então, assim, foi uma má fé muito grande.
e isso deu uma força também nos bastidores muito grande para o Cruzeiro? Não, deu uma força muito grande para o futebol brasileiro. Eu acho que essa mudança, esse cancelamento desse cartão, a força que o Cruzeiro demonstrou, é uma força não só do Cruzeiro, mas do futebol brasileiro. Eu acho que é primordial, né? Porque antes de ser um time de futebol, nós somos uma instituição. Nós precisamos da política, nós precisamos dos órgãos privados e você tem que ter esse bom relacionamento. Então, nós estamos trazendo esses grandes cruzeirenses, de modo geral, para dentro do Cruzeiro, para conhecer mais do Cruzeiro e fortalecendo o nosso time fora de campo. O presidente tem até falado, né, da importância de você ter uma grande equipe fora de campo. Então, isso é importante a gente ter, porque isso aí fortalece na hora que você precisa, na hora de você lutar numa Conmebol, numa CBF, de modo geral, num governo. Então, o Cruzeiro precisa e a cada dia que passa, nós estamos nos fortalecendo. Por incrível que pareça, na nossa campanha política, vários conselheiros, entre eles o Palinha, né, que é nosso conselheiro que está aqui assistindo a gravação, ele sempre cobrava, se a gente ganhar, eu te peço para mudar o departamento médico, investir no departamento médico, o Cruzeiro está muito atrás. Então, isso aí é uma coisa que era vista para quem, por quem estava de fora do Cruzeiro. Então, eu fui, depois que ganhamos a eleição, constatamos realmente que tinha que ter uma troca, mas que tinha que ter também um investimento de material no departamento médico. E hoje o Cruzeiro, a nível mundial, é um dos mais referendados em termos de equipamento, de estrutura no departamento médico. E isso sim ganha jogo, isso sim ajuda o treinador a ficar mais tranquilo. Olha o momento que nós vamos viver agora. Duas grandes decisões, a final da Copa do Brasil e essa luta para classificar na Libertadores e o treinador ter aí todos os jogadores à disposição. Essa é a importância de você investir no departamento médico. Com certeza, eu, quando era dirigente lá do Ipatinga, eu sonhava em ganhar uma Copa do Brasil para poder disputar uma Libertadores. Mas eu não imaginava que tinha essa energia que tem. Por isso, a gente tem trabalhado muito, né? Apesar de a gente ter sido prejudicado claramente no jogo e ter tomado o segundo gol, mas eu estou torcendo muito mesmo, porque a torcida merece essa classificação. E você vivenciar, principalmente em casa, um jogo de Libertadores, é uma energia incrível. E o Cruzeiro, as pessoas têm que respeitar o Cruzeiro. O Cruzeiro é o rei das Copas. E eu tenho certeza que nós vamos fazer de tudo e temos muita chance de virar o jogo e sair classificado quinta-feira. Eu deixo o recado seguinte, para a torcida aí, como ela já, se ela comprou todos os ingressos, é porque ela está acreditando. Para a torcida acreditar o tempo inteiro e só desistir quando o árbitro acabar, apitar o final da partida. Não desistir antes, porque é possível, o nosso time tem qualidade e pelos treinamentos aí que a gente está acompanhando dessa semana, a possibilidade é muito grande da gente, apesar de respeitar o time do Boca, saber que possamos fazer justiça e eliminá-lo aqui dentro do Mineirão. Para mim, a definição de Libertadores é a alegria e a vida do torcedor. É incrível como o torcedor do Cruzeiro ama a Libertadores. E quando inicia os jogos no Mineirão da Libertadores e a gente ouve a música, principalmente a da Libertadores, é incrível. Eu acho que a melhor definição de Libertadores é a vida futebolística do torcedor do Cruzeiro. E é por isso que nós vamos fazer de tudo para buscar essa classificação na quinta-feira.